Demorei muito pra chegar aqui em cima, sempre sai ninguém de degrau em degrau. Quem tá chegando agora vem pisar no fogo, respeita os novos general. Proibido voada na boca pra facilitar na hora da cobrança. Acende uma vela pra tirar o estresse, para esquecer longe. E salve rapaziada, beleza? Aqui pra mais um vídeo no canal. E galera, dessa vez aqui vamos fazer um vídeo sobre a bike. Véi, eu vou falar aqui sobre o garfo rígido. Se você tá aí com o seu garfo estralando, cara, isso aí como me falaram, isso aí é falta de lubrificação. Ou às vezes tem até lubrificação, porém tem muita areia, cara. Então a gente estamos aí desenrolando, a gente pegou aqui a chavezinha, ó. Pegou a chavezinha aqui, fogou esses dois parafusos aqui, ó. Fogou o do meio, que tira a folga. Tirou a mesa fora, tirou a caixa de direção, né? Limpou todinha. Limpou não, vamos limpar. E eu tava lavando a bike, aí deu vontade aqui de limpar, né? Repassar aí a caixa de direção. Vocês podem ver isso aqui, galera. Tava que só era areia, ó. Deixa eu ver se foca aqui. Ó. Tá que é só areia, ó. Aí, galera, ele bate, ele fica fazendo uns estralozinhos chato, cara. Fica tac, tac. Principalmente quando você vai em alta velocidade, puxando, ou seja, atacando, sprintando, ele dá uns estralos chato. Aí hoje a gente fez um pedal aqui de 60 km e ele estralando pacas, cara, estralando pra caramba. Aí cheguei agora na hora de lavar, só de lavar a roda traseira. Começa pela só pra poder lavar o quadro. Só de lavar a roda traseira. E deu vontade de repassar. Ou seja, é só vocês tirarem tudo certinho. Preste atenção como é que tá, porque pode ser que algumas peças não se encaixem direito. Só você prestar atenção. Deixa eu pegar aqui as esferas, ó. As aranhas, ó. Limpinha. Elas estavam pretas, galera. Aí você faz essa soluçãozinha aqui, ó. Você pega, é porque aqui tem um resto de sabão em pó, mas o ideal é você pegar limão. Você pega um limãozinho, espreme dentro, pega um pouco de detergente neutro e taca, vai ficar legal. Se você quiser que fique ainda mais limpo, você pega aqueles polidor de areia panela. Você coloca mais um pouco, você mistura os três e já era. Aí ela já fica assim, galera, ó. Branquinha como se fosse nova, tá vendo? Aí agora eu vou dar uma limpada aqui, vou limpar os porta-poeira, ó, que os porta-poeira ainda estão cheios de graxa velha. E depois disso aí, galera, montou, limpou, engraxou direitinho e já era. Quando eu estiver montando, eu vou fazer um vídeo pra vocês. Parte de montagem, deixa eu pegar aqui a graxa. O ideal é que você sempre coloque em graxa, por favor, não coloque óleo, não coloque óleo à base de cera, que geralmente é pra corrente, pra relação. Não coloque isso, não coloque nenhum tipo de lubrificante, coloque graxa. Porque graxa ela tem um atrito melhor nas esferas. Eu vou pegar aqui os porta-poeiras, ó, são iguais, então não tem diferença nenhuma, você pode colocar qualquer um. Eu vou colocar esse. Primeiro de tudo você coloca aqui o porta-poeira embaixo, que é a base, né? Segura aqui, segura aqui o guidão. Você desce ele, ó. Segura aí. Pronto. Trava ele embaixo assim. Deixa ele bem coisado. Agora você vem. Pega qualquer aranha aqui com as esferas. Coloca ela aqui de cabeça pra baixo. Pronto. Agora, deixa eu botar aqui só pra escorar, que eu vou buscar a graxa. Você pode escorar assim mesmo, que não tem problema nenhum. E agora vamos passar a graxa. Não economize na graxa não, pode meter graxa, galera. Que o que faz estralar é a falta de graxa, ou então a graxa com areia. Então você já dá aquele talento, pode meter graxa mesmo, sem pena. Botar aqui. E eu aconselho a vocês, quando vocês forem colocar, você limpar a bacia de cima e a bacia de baixo, porque se tiver alguma areia, você já tira na lavagem, né, lavando. Deixa eu tirar aqui. Pronto, aí depois disso aí, galera, vocês já podem descer. Deixa eu limpar aqui, mano. Vocês já podem descer essa parte aqui já tá montada, é simples mesmo, só colocou aqui. Pronto, aqui já tá montada. Agora, vamos pegar a parte de cima, que é a mais
um pouco mais complicada porque ela vem uma série de coisas. Primeiro, coloca as esferas, cabeça para baixo. Cuida você melar a bacia. Aqui você melar a bacia primeiro. Coloca a primeira bacia. Depois fazer um vídeo como tirar todo o centro do mesmo. Tá com a roda do vídeo. Pronto, colocou graxa, pode meter graxa mesmo. Já pega ela aqui, ó. Desce ela aqui embaixo. Aí você pega essa peça aqui, que é a que vem em cima, e depois essa aqui, que é a que tira a folga. Você coloca ela primeiro. Colocou. Botou ela, ó. Percebe que já vai tirar a folga. Aí daí, galera, só você pegar o porta-poeira, ó. Porta-poeirazinho. Colocar em cima, ó. Porta-poeira de cima é o que mais lacra bem. Que o ideal seria o de baixo, que é por onde entra toda a sujeira. Pronto, botou aqui, galera. Agora tá fácil demais. É só pegar a tampa de cima, colocar, ó. Desceu. O ideal também, galera, vocês pegarem aqui, ó, antes de apertar, ó, você pega ela aqui, ó, puxa ela pra cima, como se fosse tirar, pra não ficar nenhuma folga. Aí daí você já senta a mesa aqui em cima. Pronto, o resto tá fácil, a galera toda sabe. Aí é só você alinhar o guidão. Sim, falta colocar as duas anilhas. Deixa eu subir aqui. Colocou as duas anilhas. Desceu, já era. Pronto, daqui, galera, já tá fácil. Só você botar a pecinha e colocar o parafuso. Então vamos lá, né? Botou em cima. Botou o parafuso. Vou pegar a chavezinha, cadê aqui? Chave. Pronto, colocou aqui, galera, ó. Apertou. Pronto, o ideal é vocês apertar primeiro de cima, porque a folga que tiver já desce. Não fica com folga nenhuma. Primeiro aperta de cima, para depois você alinhar o guidão. Ou então você já alinha o guidão e aperta de cima primeiro, para depois apertar o da mesa. Pronto. Apertou aqui, galera, apertou aqui, tá pronto. Então, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, ativa a notificação. E galera, estamos aí focando aí nas bikes, nos gameplays. Espero que tenham gostado aí do canal. E aqui é um quadro aí. Então é nós, estamos junto. Galera, o canal do Ronero Gomes aí, que também marca aí os pedal com a gente, grava os pedal, tá aí na descrição também. Então não perde tempo, clica lá, ativa a notificação, inscreva-se, deixa o like. Falou? Tamo junto, galera. Fica com Deus, até o próximo vídeo.